Olá, aqui é o André Faria, CEO da Bluesoft. Hoje é um dia muito especial porque estamos aqui no evento Brasil em Código da GS1. Depois de tanto tempo sem eventos presenciais por conta da pandemia, é uma alegria muito grande esse evento estar de volta com tudo, com um público muito interessado em falar de tecnologia, de transformação digital. A transformação digital nunca foi tão importante como agora para as empresas. E mais do que tecnologia por tecnologia, é importante a gente usar a tecnologia para gerar resultados concretos para o varejo supermercadista. E é por isso que a gente está aqui hoje encontrando clientes, prospects e falando sobre tudo que a nossa tecnologia pode fazer pelas empresas. Então, se você não teve a oportunidade de estar com a gente aqui hoje no Brasil em Código, eu quero fazer um convite muito especial para você, porque na semana que vem, terça-feira, estaremos no evento APAS Next, aguardando você lá no nosso stand para que a gente possa conversar pessoalmente sobre tudo aquilo que a tecnologia pode fazer de concreto, gerar resultados para a sua empresa. Fique agora com alguns momentos especiais aqui do evento Brasil em Código 2022. Embaixo tem um link no vídeo para que você possa clicar e agendar sem compromisso uma apresentação para todo o seu time conhecer a nossa tecnologia. Então não deixe esse vídeo sem antes clicar nesse link aqui embaixo, onde você vai poder conhecer um pouco mais da tecnologia da Bluesoft. E claro, a gente também te aguarda no Brasil em Código 2023. Muito obrigado e até a próxima!